3, 2, 1, BAM! Aplausos para Euclides. Yeah.
apelativo ou rim, com mil ideias de não ser galas. Não me importo consigo decidir o que pode soltar tal. Peço um favor às tuas opiniões. Minha lei, espero que ponhas mil paredes para travar as minhas punchline. Deixa o beats no rap game, mas sempre eu parar por aqui. Fala o tipo apoio que ser osma e que cai sumo a merda ali. Marcas do tempo como o Will Waldwell e o Waterfield. Tenho barragem de escrituras para derrotar as tuas capelas. Tu já respeitas o que sim, o meu pecado de jogo ali. Obrigado. Boa noite. Ok! Oh, meu Deus! Bem! Ah! Ah! Ela já é! Bruna Conchita Pinha na Estácula! E o Homem da Noite é o... Acredito! Quer ver qual é a dança que está a bater? Não, não! O Bipo quer ver qual é a dança que está a bater? Extra. Este mundo está lixando. O mundo está...